tudo bem? Que música mais linda, não é? Querido, essa música aqui, se você não conhece essa música, é lá daquela minissérie lá, Uma Advogada Extraordinária. Essa minissérie tem conquistado, querido, o mundo todo. E é lindo demais isso daqui. Quero passar pra você esse tema lindo. O refrão é muito bonito. Uma melodia gostosa de tocar. Uma melodia ótima pra gente treinar o que é a articulação. Porque as notas a gente vai ter que separando na língua. É uma musicona, musicona, ó. Nesse vídeo aqui, então, vou passar pra você totalmente free. O que, professor? Esse acompanhamento aqui, muito lindo, tá? O original pra você. Vai ter ali pra você ouvir a moça cantando essa música. Legal que você pode ouvir várias vezes ela cantando. Depois tem só acompanhamento. Vai ter as notas pra você tocar a música. Onde você for, onde você passar, vai ser muito legal. Nesse vídeo aqui, ó, vou mostrar o resultado de quem ficou, então, com a correia Leblanc. Procure saber. Essa correia aqui é muito bacana mesmo. É que eu uso já há muitos anos. Gosto demais, tá? É, exatamente, é, né, Leblanc, eu confundo porque esse saxofone aqui é o Leblanc, tá, Leblanc, e a correia é Leblanc, tá, porque ela é um azul escuro, né, por causa disso o nome. Querido, eu quero agradecer a cada joinha, tá, muitas vezes eu percebo que a pessoa nem assiste o vídeo, nem viu ainda, e já dá joinha. Às vezes o vídeo tá lá como estreia, eu dou uma olhada assim, já tem 50 e pouco joinha, ninguém nem viu, não, nem estreou o vídeo ainda. Eu agradeço demais, sabe? Porque eu vejo aí o quê? O seu reconhecimento, seu respeito, seu carinho, tá? Muito obrigado. Nos comentários aqui eu queria que você escrevesse. Você conhece essa série aí? Uma Advogada Extraordinária? Você já viu a série? Você assistiu? Se você assistiu, né? Escreve aqui assistir ou não assistir, né? Ou eu gostaria de saber que parte você mais gostou. Querido, é muito legal essa série, é muito legal, olha, é muito boa mesmo, sabe? Assisti com a minha esposa, sabe? É uma série assim muito, como que eu vou dizer? É profunda, inocente, sem nenhuma cena assim que a família não possa ver. Então, uma, olha, é realmente, e é diferente o olhar do coreano fazendo série, cara. É diferente. Então trata do quê? Uma menina autista, tá? Então eu sou advogado e o que me chamou a atenção, ah, você fica advogado, mas não tem nada a ver, tá? Então assim, não é, o principal não é a advocacia ali. O principal é o quê? As relações dessa moça, porque ela é autista. Então toda dificuldade, né? Ela tem um espectro autista, então a dificuldade de relacionar com as outras pessoas, né? Ela é totalmente verdadeira e sincera. Então ela trabalha só com a verdade. Queridos, é muito bonita. Eu não quero dar spoiler aqui, mas o pai da moça, então, criou ela sozinha. Mostra o dilema dele, né? Muitas vezes se sentindo sozinho. Ela tem essa dificuldade de mostrar carinho. Porque ela não ama, ela ama. Mas ela tem uma forma de demonstrar esse carinho. E ele sofre com isso. Vai desenrolando a trama. Então você percebe que não tem muito a ver com a advocacia, mas sim o preconceito que levam, sabe? É muito bom, gente. Então quando ela vai lá num grande escritório de advocacia pedir lá o emprego, sabe? Essa é a parte que eu mais gosto, gostaria de saber qual é a sua. E aí um dos chefões lá vem reclamar e fala assim, ué, eu fui fazer a entrevista com essa moça, ela mal consegue falar direito, como é que ela vai ir num tribunal? Ela não foi bem na entrevista? E aí a chefona fala pra ele assim, né, pro entrevistador, mas você quando entrou aqui também não foi bem na entrevista? Você foi muito mal na entrevista. E mesmo assim eu te contratei. Essa moça aí tem uma das maiores notas, né? Pela Universidade de Seul. Ao contrário de você. E você tá aqui. E ela vai ficar aqui também. Caramba, cara, de arrepiar essa cena. E aí vai se desenrolando a história, queridos. É muito bonito. Conheça lá, tá? Uma Advogada Extraordinária. E aí você vai vir escrever aqui no comentário, ok? Pra eu ver, tá bom? Ah, querido, dizer uma coisa aqui, ó, lógico, o quê? Queridos, eu encontrei aí nessas andanças minha, Brasil, Suíça, Suíça, Brasil aí, eu encontrei o Carlos, lá de Assis. Carlos, um grande abraço, viu? Tá? Um grande abraço, eu havia me esquecido, eu queria ter dito isso já no último vídeo, esqueci, tá? O Carlos lá, tava acompanhado pela Emília, tá bom? Deus abençoe o Carlos, Deus abençoe a Emília, Deus abençoe a vida de vocês muito, tá? Obrigado pelo carinho, querido, é tão legal quando eu encontro, sabe? Um de vocês, assim, é muito legal. Escreve aí no comentário aí quem gostaria de encontrar o professor Lander. É legal demais, queridos. Sabe? É incrível, assim. A impressão é que é amigo há tantos anos, querido. Não dá nem pra explicar. Começa a conversar, é incrível, é incrível. Carlos, o meu abraço, o meu carinho, viu? Foi um prazer conhecer você, tá? Deus abençoe você aí em Assis aí. Tudo de bom pra todos vocês aí. Muito legal! Então, ó,
Muito lindo tudo isso aqui que eu estou dizendo. Essa música é lindíssima. Vocês estão vendo na partitura aqui, ó, que em cima das notas, tá? Tá espalhado assim, ó, A, B, tá vendo? C. O que que é isso? O nome disso é letra de ensaio, tá? No mundo todo chama assim, letra de ensaio. E por que isso? É que é justamente usado para se ensaiar. Então, um maestro inteligente, um maestro que quer fazer com que, né, os músicos ali fiquem engajados com a coisa, geralmente, querido, o que que ele vai fazer? Nós vamos começar a passar a música da parte mais gostosa, não é? Qual é a parte mais gostosa dessa música aqui? É o refrão dela. O refrão é lindo, tá? E aí, é por isso que eu coloquei essas letrinhas aqui. Porque a gente vai começar a tocar pelo refrão. Então, olha só que coisa mais legal, ó. A segunda página aqui, tá? Lá em cima tem um E. Tá bom? Ali é o refrão. Ali é o refrão. Que, né, por uma coincidência é um Mi, né? Mi, quando a gente vem em cifra, ele é o E também. Mas ali não tem nada a ver com cifra, tá? Ali é uma letra de ensaio. É pro maestro falar, ó, nós vamos tocar agora a partir ali, ó, da letra de ensaio E, na letra E. Tá entendendo? Tá lá em cima lá, ó. Entendeu isso aqui? Tô. E onde repete o refrão? O refrão vai ser repetido lá na letra I, tá? I. É o refrão novamente. E o refrão é a parte mais bonita da música, tá bom? Você tá com a sua partitura aí? Isso. Então, vamos tocar aqui pela partitura agora, tá? A letra E ali, que é esse refrão tão bonito, tá? E esse refrão tem uma pegadinha, porque chega um momento ali que ele entra como num espelho na partitura, tá? Querido, eu tenho um curso, querido. Você passa lá no landersax.com, você pode estudar sax do zero comigo, acompanhamento individual, tá? Tem um curso sem partituras. Professor, eu já tocava outro instrumento, eu conheço partitura, não quero, quero só aprender o sax mesmo. Tem um curso pra você, você clica lá, só o sax, tá? Ou não, professor, eu quero aprender toda a base, eu preciso mesmo, que eu não conheço partitura, eu não conheço nada disso aí. Você vai aprender tudo lá, queridos, tá? Com o meu acompanhamento, passa lá, landersax.com, tá? Você clica lá em comprar lá, você vai cair, vai estar tudo explicadinho pra você. Muito legal mesmo, conheço, o pessoal adora e eu amo fazer, amo fazer. Então se você não estiver muito ligado, vai se perder. Mas eu vou tocar primeiro a partir da letra E. Tem um Mi ali, tá? Se você tiver com sax tenor, soprano, lá vai ter um playback preparado para tua sonoridade. O que que significa isso? Você pode tocar essa mesma partitura aqui, porque o seu playback vai estar alterado para que você consiga tocar usando essa mesma partitura, tá bom? Mas vamos aqui com o pessoal do alto por agora, ó. Quero tocar para você ouvir isso aqui, que coisa bonita, tá? A partir do Mi, vou tocar bem lento isso aqui, tá? Vamos lá. Aqui, ó, tá? A partir ali, ó, da letra I, então tem um Mi, Sol sustenido, Mi, tá? Ouça a melodia, tá bom? É muito legal você ir lá, tem um link na descrição de tudo isso aqui para você ouvir várias vezes a música primeiro com a moça cantando, tá? Bonito demais essa melodia, tá? O refrão Mi fica assim, ó, ó. Quando você me ouviu tocando a música ali pra valer, quando eu segurei esse Mi, tá? Eu fiz uma apojatura assim, ó. Mi, Fá sustenido, Mi. Fica mais bonito do que segurar um misão assim, sabe? Então, às vezes, a gente tá tocando a partitura, né? É solo, a gente enfeita um pouquinho pra não ficar tão cru, né? Tá bom? No instrumento fica mais bonito. Na voz, fazer uma apojatura, às vezes não fica tão bom, né? Ele chama de melismas, né? Mas aqui no sax fica legal. Vou repetir e vou fazer agora, ó. Aí repete a frase. Agora, a partir dessa letra F, repete o refrão de novo, mas ela começa a repetir como um espelho, tá? As frases. E aí é fácil de se confundir quando tá tocando pra valer. Quero tocar com você sem você perceber isso. Parece que tá dentro de um espelho, assim, ó, as notas, ó.
Isso aqui foi o coro. É lindo isso aqui, queridos. Uma música 3x4, tá? Eu encontrei lá na Coreia umas partituras muito malucas, escritas em 6x8, porque dá pra ser dividido assim também. Mas pra didática nossa aqui, preferi trabalhar em 3x4. Fica mais fácil para explicar para você, para ver as notas, entender, sentir melhor o que está sendo feito aqui, tá? É mais legal, tá bom? Olha aí, que legal, professor, que legal, que legal. Então, ó, e agora, professor? Agora eu quero ir lá pro começo para com você, tá? Por quê? Porque depois eu repeti o refrão, como eu falei, e é isso que a gente acabou de tocar aqui. Então vamos lá pro início, ó. No início nós temos a clave de sol, né? Você vê aí, ó, que a música tem 4 sustenidos. Quando uma música tem 4 sustenidos lá na clave, tá? Ela é uma música que tá o quê? Em Mi maior. Você pega esse sustenidozinho, que é o primeiro aqui, ó, tá? Você tá vendo aqui, tá marcando o Ré sustenido? Aumenta ele em meio tom. Vai pra onde? Vai pra Mi. Então essa música é em Mi maior. Você tá entendendo? É uma forma de descobrir, ah, qual é a escala que eu vou usar. A gente tá usando aqui uma escala de Mi maior, tá? Então a música, querido, eu vou tocar pra você o início, ó, né? Ela começa com Sol sustenido, tá? E aí, querido, você vê que tem uma nota pequenininha ali, ó? Ela é uma apojatura, isso. Apojatura, né? Uns falam apogeatura, tá? E o que que é isso? É aquela nota pequenininha, aquele detalhezinho, aquele plan, plan. Ouve aí, ó. Esse arranjinho que você acabou de ouvir aí, ó, sol, tran, sabe, tran, é a apojatura. Se ela estiver ali, ela não estiver ali, vai dar na mesma. Só que fica um arranjo bonito com, né? Dá uma luz na música, é bonito demais isso aqui. Então, ela dá uma nota longa, dois tempos aqui, ó, sol, e aí um tran. Eu escrevi um sol sustenido lá em cima, né? Você já percebeu aí, como sempre, né? Eu coloco as... o nomezinho das notas aí, às vezes o pessoal se perde, por causa tem B4, tem um detalhe, não entende, não lembra. Então aí tá pra a prova, né? A prova real, lembra da prova real da matemática? Eu lembro, professor, eu lembro. Então, tá aqui, ó. Sol. Lá em cima eu escrevi sol sustenido, que representa o quê? A apojatura aí pra você, tá? Sol. Daí, passa por sol sustenido, lá sustenido, si, pra fazer esse efeito aqui, ó. Ó. Ok? E depois, você vê ali que tem um si, ó, tá? Anotado pra você com apojatura. Então, nós vamos descer. Tá? A melodia vai ficar assim, ó. Bem tranquilo, tá? E depois? Ali na letra C, ó, que é o final desse fraseado, vai ter de novo, tá? Esse trabalhadinho aí com a apojatura. Que coisa mais legal, querido. Agora, ó, na língua, tá? Tá bom? Na língua, nós vamos batendo. Literalmente, você rela a palheta aqui, ó, tá? Você rela a palheta. Você rela a língua aqui na palheta, tá bom? Você rela aqui, ó, tá? Tá, tá. Tô, eu pronuncio como se fosse falar um tô, tá? Eu uso isso aqui, tô, tá? A partir da letra D, ó, tudo na língua, na articulação. Sol sustenido, tudo sol sustenido. Sol, lá, lá, si, mi. Tá? E a gente vai vir tocando agora juntos aqui, ó.
E agora vem o refrão que nós acabamos de tocar, queridos, tá? Toca o refrão todo de novo, tudo muito lindo, tá bom? E essas pegadinhas aqui, o que que é, professor? Bonito você ouvir a música, pra você tá com ela aí no coração, e aí você vai entender bem legal essa melodia que tá sendo tocada aqui, tá? Vou fazer o refrão então, a partir da letra E que nós já conhecemos, ó. Você vê ali, ó, em cima do H, nós estamos fazendo a apoiatura e aí tem uma pegadinha ali, tá? Que ele faz ali, ó, um Fá sustenido Mi, tá? Fá, Mi, Fá, Mi, Fá, Mi. Vou tocar esse pedacinho pra você ver, tá? Aonde? Em cima desse H ali, tá bom? Ó. Começamos a melodia de novo. Um, dois, três, um. E começamos a tocar o quê? Todo o refrão, tá? Olha aí, pessoal, é o seguinte, ó. Então, ó, tô com uma baqueta aqui, por quê? Essa música é 3x4. Como é que os bateristas fazem, geralmente? Ele faz assim, ó. Um, dois. Mas ele não tá contando aí o ritmo da música, é só pra chamar atenção. Ele faz assim, ó. Aí o pessoal, opa, vai começar. Aí ele abre a contagem mesmo no ritmo que é a música. Então, ó, por exemplo, aqui, ó. Um, dois. E daí? Um, dois, três. Um, dois, três. Pã, primeira nota, entendeu? É assim que nós vamos trabalhar, tá? Um, dois. Um, dois, três, um, dois, três, pã, primeira, tá? Poderia ser só uma vez esse um, dois, três, poderia, mas fica muito atropelado, difícil de entrar, ó. Um, dois, três, pã, é, poderia. Mas o baterista no ensaio falou assim, ó, vou tocar dois joguinhos de três aqui pra você, tá? Aí vocês entram. Entendeu isso, querido? Isso aqui faz parte, é realidade isso aqui. Então ele vai fazer um, dois, três, um, dois, três, pã, tá? Só que como agora a gente vai tocar lento, então ele vai fazer essa batida lenta também. Um, dois. Um, dois, três. Um, dois, três. Pã, tã, nã, nã, nã. Pã, tã, nã, nã. Um, dois, três. Um, dois, três. Entendeu isso? Tá entendendo isso aqui, querido? Isso aqui é a realidade, né? Eles batem um, dois. Não tem nada a ver com ritmo. Só pra chamar a atenção. Opa! Aí ele abre. E aí ele vai marcando o quê? No tempo da música, tá? Isso é muito legal. E essa é a vantagem de estudar comigo lá no meu site. Por quê? Eu trabalho playbacks assim com a realidade, querido. É como o cara que aprende a tocar, a lutar. Só luta, nunca tem um contato de verdade. O dia que vai lutar, apanha, entendeu? Porque só fica ali no tatame, não tem a realidade. É importante, entendeu? Ter a realidade, tá entendendo? Eu sei que nós, né, nas escolas de artes marciais tem a realidade. O cara chama o outro lá, vai no confronto. Isso é necessário. Se ele ficar só lutando com um saco de pancada, o dia que vai lutar pra valer, apanha, entendeu? Não dá certo, tá? Então vamos lá. Vai abrir a contagem aqui e nós vamos tocar uma vez aqui lento, tá bom? Você já baixou o PDF, tá? O link tá na descrição, é gratuito, tá? Baixa lá pra você tocar comigo e vai ficar aí pro seu repertório, se tocar num casamento, numa entrada, pra alguém que... Ô, oh, que legal, lá da advogada, eu conheço esse tema. Você vai ver, querido, vai estourar isso no Brasil ainda, tá? Essa advogada, tá? Eu já vi que no mundo todo ela tá em primeiro e segundo lugar ali no streaming ali, tá? Essa série. Assista lá que você vai gostar muito. Vai iniciar aqui, ó, as batidas, vamos lá. Thank you.
Professor, quero falar, quer dizer, quer falar, quero falar, querido, que vai sair um vídeo aí, ó, tá? De mais um passeio, querido, que coisa mais louca, né? A Europa, querido, né? Não tá esfriando, cara. Outubro lá, calor, tá tudo louco, querido. Tá tudo louco, o clima tá maluco no mundo, né? Calorzão no Brasil, calor na Europa, calor em todo lugar, cara. Não vai fazer frio, mas não. Então, passei aí, gravei um monte de coisa aí pra trás. Vai saindo, vou soltando aí uns lugares legais. E vocês gostaram, né, professor? Gostei de ver a loja lá. Que vídeo legal. Então vai ter outros vídeos aí pra você, querido. Fica de olho no canal. Sempre conto com o teu joinha.
preciso do seu joinha, tá? Seu joinha é uma moeda aqui, né? Que garante aí o quê, ó? Que fala pro YouTube, ó, esse vídeo é legal, esse vídeo é relevante, né? Se você compartilha, nossa, muito mais, favoritiza o vídeo. É importante você sempre clicar o quê? No sininho também, viu, querido? Clique no sininho ali, porque aí o YouTube entrega mais o vídeo. É legal, tá? Querido, querido, hoje, aniversário de morte do meu pai, 7 anos. Tô gravando isso aqui no dia 24 de outubro. Geralmente demora pra sair, então... Talvez você tá vendo isso aqui depois, querido, né? Então, tá prestes aí as eleições do Brasil, o dia que eu tô gravando aqui, né? Você assistindo isso já sabe quem ganhou, espero que você esteja feliz. Ou, né, vai saber. É a vida, querido. Altos e baixos. Então, hoje a minha concentração não tá tão boa. Por quê, professor? Porque hoje tá um dia, não vai adiantar. Não tô conseguindo, querido. Não sei porque, veio a lembrança do meu pai hoje muito forte. Hoje, 7 anos da morte dele. E a vida é assim, né, querido? Cheio de altos e baixos. Cheio de altos e baixos, pra não ficar um momento muito deprê. Então antes de eu soltar aqui a música rápida aqui, né, que é o andamento normal, deixa eu falar aqui pra você aqui quem que ficou com essa correia, tá? Correia do Leblon, ó. Queridos, tem aqui a história do Eric Silva, você tá vendo aí, ó. Ele escreveu assim, ó. Boa noite, professor Lander. A minha história de trollagem começa em casa. Em um dia de estudos com o instrumento, ao tocar a escala, os graves não saíam. Eu apertei os parafusos, não achava o defeito. Por mais... Luthier é o cara que arruma sax, tá, gente? Tá? Um dia uma senhora aí me perguntou assim, professor, onde eu compro um luthier? Você vê, né, queridos, como que é, né? A desinformação, coitada. Aí eu expliquei pra ela, não, luthier não compra. Luthier é uma pessoa, né? É uma profissão isso, tá? Alguém que arruma instrumentos musicais, né? Mais conhecidos esse nome pra quem faz violão ali, mas, né, na área do sax ali, né? Quem conserta instrumentos, a luthier, tá? É do Jackson, da banda do Ministério Portal 7 aqui. Ele escreveu assim, ó. Na época, professor, eu comecei a tocar sax, não tinha internet, as aulas do Lander. Cheguei a dar banho de leite no meu saxofone, porque os veteranos da banda me pregaram uma peça dizendo que o som ficava mais bonito. E eu mal tinha dinheiro pra comprar o leite, professor. E aí, querido, tá? Ele segue, ele me mandou vários, isso aqui, tá? E aí, inclusive, a mulher dele me confirmou essa história. Falou, professor, o sax ficou cheirando mal, grudava tudo, coitado, teve que trocar tudo, porque eu não tinha como limpar, você impregnou aquele cheiro de leite coalhado no sax. Querido, diante de tudo isso aqui, de todo mundo escreveu parabéns, tá? Muitas pessoas escreveram. Essa correia vai pro Jackson. Jackson, tá? Você entra em contato comigo, tá aqui a correia aqui, ó, tá? Nós vamos mandar pra você sem nenhuma despesa, tá bom? Vai a correia pra você, você vai entrando em contato comigo, tá? E nós, parabéns, viu? Fica atento aí, querido. Geralmente eu tô fazendo promoção, coisa aqui. É muito legal esse canal, tá? Deixa seu joinha. Quase que eu levei um sax aqui, rapaz, na cara! Querido, nesse vídeo aqui, ó, usei um saxofone Leblanc, instrumento maravilhoso, tá? Você tá vendo, querido? A coisa não tá boa, né? Professor, não tá bom, vai embora pra casa, querido, eu queria gravar, eu queria sair de casa um pouco, porque o dia da morte, do aniversário de morte do meu pai, eu relembro tudo, sabe? Foi muito difícil, tô com o telefone, que notícias, tá? Meu pai morreu aos 59 anos, sabe? Subitamente, não tinha nenhuma doença, nada, não era obeso, né? Não tinha pressão alta, não... Sabe? Né? E às vezes eu vejo, assim, pessoas andando na rua, queridos. Eu não sei nem explicar isso, sabe? Pessoas, às vezes, fumando, bebendo, né? O corpo todo destruído. E a pessoa tá caminhando pra lá e pra cá, feliz da vida e tal. E eu não quero que ela morra. Eu quero que ela continue feliz da vida, que dê tudo certo pra ela. Mas meu pai, queridos, não tinha nenhuma enfermidade, nada. E, de repente, morreu. Morreu dormindo, né? Minha mãe foi acordar ele pela manhã. Tava morto, queridos. Foi um baque. Ó, querido, é o seguinte. Então, tô usando o saxofone Leblanc. Boquilha Excelência, tá? É uma boquilha da nossa criação. Patenteado por mim, essa boquilha, tá? E que é essa aqui? É uma abraçadeira FreeBridge. Eu falo que a pessoa pergunta, né? E é muito legal. Querido, ó, você pode estar comigo no meu curso, tá bom? Que mais? Consulte lá meu Telegram. Meu Telegram, não, nem uso. Instagram, querido, Lander Sax, sabe? Muito legal, muitas novidades, coisas eu posto lá, e o pessoal fica sabendo primeira mão de tudo que eu faço lá no meu Instagram. Quase diariamente tô postando coisa lá, é muito legal o Instagram, é muito legal mesmo. E que mais? E que mais? E agora é tocar.
tocar a música de forma rápida agora, tá? Como ela é, querido, tá? Vou soltar aqui pra você ouvir aqui. Vamos junto aqui de novo. E aí você vai ter todo esse material pra você ouvir, pra você tocar, pra você estudar. E vai ser ótimo, ótimo, ótimo. Vamos lá, vamos juntos. Pessoal, hoje é um dia chato, viu? Olha, a gente às vezes está enganado sobre a vida. Queridos, lembra daquela passagem, Jesus dentro do barco? Não é? Os caras tinham pescado a noite toda, cara. Ele falou isso, não é? Não é? Ó, pesquei a noite toda, qual que é o versículo lá, né? Tem a pesca maravilhosa em Lucas. Deixa eu ver aqui, Lucas, não é? Quero falar isso aqui pra você, querido, porque não é brincadeira, a gente às vezes tá meio que enganado, sabe, em relação à vida. A gente tá achando, querido, que negócio, ah não, eu tô com Deus agora, e vai ser não, querido, não vai não, cara. Vai ser difícil, tá? Vai ser difícil, cara, não é brincadeira não. Hoje aqui, ó, eu tô pra gravar isso aqui pra você, eu vim porque eu queria fugir, entendeu? Não é brincadeira, querido, ó, Lucas 5, 6, ó. Então tá falando assim, ó, quando fizeram, né, pegaram tal quantidade de peixes que as redes começaram a rasgar-se. Olha só isso aqui, querido. Olha, não é brincadeira, não. Isso aqui é o quê? Lucas 5, 6. Por quê, professor? A Bíblia diz assim, ó, que esses caras estavam pescando a noite toda e nada pegaram, né? Foi o que Pedro falou, olha, pesca a noite, eu não peguei nada. A noite toda, querido, quem pesca a noite toda é quem tá precisando. Você já parou pra pensar nisso? É quem tá precisando. Se o Pedrão tivesse com dinheiro lá guardado, lá, 40 mil reais na poupança, passou um tempo pescaria, não pegou, falou, filho, vambora, vambora, pega tu, vambora. Se ele ficou ali tentando pegar a noite toda, a coisa tava feia.
Tava feia. Mas de repente o que aparece? Entra um Jesus no barco dele, não é? Sobre a tua palavra lançarei a rede. Você conhece isso aqui? Isso aqui é conhecidíssimo, não é, querido? Não tô falando de religião, não. A gente pega esses conceitos aqui, é lindo esses princípios, não é? Aí o que acontece? Agora Jesus tá no barco. Obedeceram. A Bíblia diz assim, que pegaram os peixes todos. Mas o quê? As redes começaram o quê, gente? Tá lá, ó. Mas as redes começaram a rasgar. Querido, que aflição. Jesus tá no barco. Agora a coisa começou a dar certo. Olha que sufoco. Isso é vida, gente. Isso é vida. Você tá entendendo isso aqui? Porque se você não entender isso aqui, querido, você entra numa depressão. Você entra numa depressão. Você vai, não é? Aquela infelicidade, aquela tristeza. Querido, pra eu gravar isso aqui hoje pra você, querido, não foi brincadeira. Não foi, querido. Não foi. Eu sei o que eu tô falando aqui pra você. Não foi brincadeira, querido. Sabe? E vocês não percebem nada disso, mas enquanto eu tô gravando aqui, tocou o telefone, e eu falando com gente, e respondendo, e situações, e outras situações, entendeu, queridos? Um monte de coisa acontecendo aqui. Então, rasgando as redes, Jesus no barco, sobre a palavra de Jesus, eles fizeram, sobre a palavra de Jesus, eles conseguiram um milagre, mas mesmo com o milagre, o quê? Aflição, sufoco. Qual era? As redes rasgando. Aí resolveram. Colocaram aquele monte de peixe lá. Deu certo. O que aconteceu? O que é a sequência, queridos? Quem lembra? Então fizeram sinais aos seus companheiros no outro barco para que viesse o que ajudar. Resolveu. E eles vieram e encheram ambos os barcos a ponto de quase o quê? Começarem a afundar. Tradução antiga da Almeida, quase virem a pique, né? Então Almeida, o quê? Português. Então português de Portugal, quase vieram a pique. Mas na tradução, né, na NVI, nós já temos o quê? Começaram a afundar. O que quer dizer isso aqui? Cara, aí não dá um jeito aqui. Traz o barco. Tá, agora resolveu. O barco veio. Chegou o barco. E agora? Aí agora começa a afundar. E Jesus no barco. Queridos, Jesus no barco, vivendo um grande milagre, mas o barco, os dois barcos, quase o que afundando, querida, aquele, sabe, aquela final de Copa do Mundo, o Brasil ali, aquele sufoco, aquele negócio, ai meu Deus, tô chegando perto da areia, mas tá quase afundando, será agora Jesus tá no barco, deu a palavra, conseguimos um milagre, nunca pegamos tanto peixe assim, nossa, mas parece que não vai dar certo, mas, ai meu Deus, aquele sufoco, ai, deu certo, é assim, querido, não é? Não sei se você lembra disso aí, né? Tem o Steven Seagal, né? Steven Seagal, que no filme dele ele não toma um tapa na cara, não é? Você lembra desse cara, né? Steven Seagal, né? Lá no começo, lá naquele... Hoje tá gordão, hoje tá... Né? Mas né? No começo ali, lembra? O cara lutava ali, não tomava um soco, não é? Mas tem aquele estilo Van Damme, não é? Que apanha, lá no final tira a força, não sei da onde, vai lá e vence, não tem isso? Então, querido, nós somos mais pra Van Damme. Essa é a realidade da vida. É pau, querido. É pau. É assim como essa série da advogada, tá? Lógico, eu não tô ganhando nada pra fazer isso. Tá bom? Pelo contrário, esse é um vídeo que ele não é nem monetizado, porque eu tô usando uma trilha sonora que não foi eu que criei. Então não tem monetização. Preciso muito do seu joinha nesse vídeo, viu? Do seu comentário, do seu carinho, pra poder divulgar esse vídeo aqui. Porque o YouTube nem vai divulgar. Você tá entendendo? Eu faço isso aqui porque eu sei que você vai lá assistir, você vai ouvir esse tema, você vai querer tocar o tema. E sabe onde tem partitura? Em lugar nenhum. Tá? Tá bom? Eu consegui uma partitura, querido, num site da Coreia. E ainda, como eu disse, 6x8, toda mal escrita, toda esquisita a partitura. Então preparei aqui pra você no tom do sax alto, pra você poder tocar, tá? Do jeito, um playback, do jeito do tenor soprano, tudo na mão. Então, onde eu quero chegar? Essa moça, tá? De uma advogada extraordinária, querido. A vida da menina foi pau também. Então, assim, é muito interessante, série coreana, cada episódio, uma hora e tanto, parece um filme o negócio. Você começa a assistir, você toma uns sustos assim, porque é uma coisa meio caricata no começo, né? A gente não tá acostumado àquele estilo coreano, sabe, de fazer. Mas aí você vai começar a aprofundar no negócio, querido. É bonito, viu? É bonito, viu? Eu não vou dar spoiler aqui, mas tem cada cena, querido, muito emocionante, sabe? Você vê aquele negócio, você fica consternado ali. Bem bacana a trama. Você percebe que não é a ênfase de direito ali, de ser advogado em si, mas sim do que? Das relações pessoais que gera, tá? É muito legal, querido. Então o que? Pau. Problema. E é assim que vai ser, querido. Então a minha mensagem é que ao longo de todos esses anos, querido,
Ó, tá ouvindo alguém aqui que passou por muito perrengue, continua passando, tá? Não é brincadeira, querido, viver. O dia, eu creio nisso, tá? Que nós estivermos salvos para sempre, aí vai ser diferente, né? A Bíblia diz que não vai ter choro, não vai ter mais lágrima, mas enquanto eu estiver aqui, querido, enquanto eu estiver aqui, Jesus no barco, rede rasgando, ai meu Deus, rede rasgando, ai meu Deus, ai vai, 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 ai meu Deus. Aí resolveu o problema da rede, barco afundando. Mas não é possível, não é possível isso aqui não, tá de brincadeira, Jesus, tá de brincadeira. Mas Jesus tá no barco, esse negócio tá quase afundando. Mas porque Jesus tá no barco, quase afunda, mas não vai afundar. A vitória tá garantida, por quê? Por causa dele, tá? Eu desejo o melhor pra você, querido, melhor pra você. Deixa eu ver aqui se eu esqueci alguma coisinha aqui, ó. Desejo a você tudo de bom. Toque a música, veja a série, você vai gostar muito, tá? Receba meu abraço e carinho aqui, tá? Tchau, tchau, querido. Tchau, tchau.